Rosana, junho é mês do quê? Festa junina. Copa do Mundo. Copa do Mundo. Inverno. Inverno. Inverno é na Natália Fashion pra você ficar bem bonita. Aproveita o inverno. Pode se vestir à vontade, produzir. E aqui você compra tudo pra ficar quentinho ou quentinha, bem barato, não é mesmo? Bem barato. Forma de pagamento? Duas, três, quatro vezes sem entrada. Duas, três ou quatro vezes sem entrada. Sem entrada. Exemplo ali, começa lá. Os casacos femininos. Casacos femininos. O conjunto de twin set, uhum. R$20. R$20 cada peça? Cada peça. Moleza, não é? Agora aqui, vamos na caixa réu. Aqui, tamanho único. Várias cores. Tudo isso de cor pra você escolher. Quanto cada uma? R$6. R$6. Tem mais peça de R$6? Não. Não, só essa. A caixa réu. Aqui. Túnicas, várias cores, R$12. Pelo mesmo preço tem? O colete masculino, uhum. R$12. Várias cores aqui cores. Também, né? Isso. Aqui é tamanho único ou tem PMG? Tem. Tem? Aqui, casaco tem... feminino. Casaco feminino. Com bolso, né? Com bolso. Várias essas são as cores? Cores, R$18. Também por R$18, tem aqui blusas. Unissex. Essa aqui é unissex. É. É tamanho único? Tamanho único. Muitas cores pra você escolher, fica super legal. Ó, e aquece de verdade por quanto? R$18. Aqui, pra terminar, rapidinho. A jaqueta masculina, R$22. R$22. Aí você paga como a Rosana falou. Em até quatro vezes. E sem entrada. Sem entrada. De segunda a sábado, das 9 às 18, no domingo, das 10 às 16, na Avenida Paraíso, 1100, em São Caetano do Sul. Não se assuste com São Caetano do Sul, é pertinho de São Paulo, coladinho no Ipiranga. É só ligar que eles ensinam o caminho pra chegar aqui, não é isso? Facinho. Telefone. 743-8479. Só mais uma vez. 743-8479. Natália Pérez. Liga pra gente. Bem.